Uma ótima tarde a todas e todos. É um grande prazer estarmos aqui hoje para falar sobre esse tema tão importante, a cobertura vacinal de adultos, proteção indispensável para diabetes, outras condições crônicas não transmissíveis e toda a população. Eu sou Mark Baroni, fundador e coordenador geral do Fórum Intersetorial de Condições Crônicas Não Transmissíveis. E para discutir esse tema tão importante, nós temos aqui um painel amplamente reconhecido, né, tanto pela comunidade científica como pelo público, que vai nos ajudar a discutir aí esses objetivos que nós temos durante o dia de hoje. Então, os objetivos que estão listados no hot site do evento. Então, vou pedir, inclusive, para a equipe compartilhar mais uma vez o hot site do evento para que todos tenham acesso à agenda completa, os objetivos e a mini biografia dos panelistas. Então, entre os objetivos estão conhecer o calendário vacinal de adultos, com ênfase em pessoas com condições crônicas não transmissíveis, entendendo o papel primordial das vacinas nessa faixa etária, e não apenas para crianças, adolescentes e maiores de 60 anos. Entender o impacto do herpes zóster e do vírus sincicial respiratório na população adulta, especialmente em pessoas com diabetes, asma, obesidade e outras condições crônicas não transmissíveis, compreendendo a razão da recomendação dessas vacinas. Unir esforços entre os diferentes setores para ampliar a informação da população sobre a importância da vacinação, revertendo assim a atual baixa cobertura vacinal, que ameaça a todos e ainda mais pessoas com as condições crônicas não transmissíveis. E como sempre, né, eu incentivo que quem nos assiste, quem nos acompanha, tanto aqui pelo Zoom como pelo YouTube, que use o nosso chat, use o nosso Q&A para enviar as perguntas, enviar os comentários durante todo o nosso evento. E agora, no início, já aproveite para se apresentar. Então, de que instituição você é, né? Onde você atua, qual o seu papel. É sempre um momento muito interessante aqui para que a gente possa se conhecer e trocar experiências também durante esse nosso evento absolutamente interativo. E depois teremos o debate, né, que vai contar aí com a colaboração de todos os panelistas, mas também daqueles que já deixaram as suas mensagens no nosso chat. Então eu vou parar de compartilhar a minha tela exatamente para poder chamar aqui os nossos panelistas, né, inicialmente aqueles que farão parte da nossa mesa de abertura. Então, a mesa de abertura que contará com o Marcelo Freitas e com o Lucas Xavier, e eu já vou me antecipar aqui apresentando ambos. Então, o Marcelo Freitas, ele é gerente médico de vacinas da GSK, mas ele é um médico com ampla experiência na área de infectologia aí, e de atuação nos diferentes setores nessa área. Então, ele já foi do Ministério da Saúde, diretor técnico no Ministério da Saúde, também atuou com a Organização Pan-Americana da Saúde e Organização Mundial da Saúde, né, na área de HIV/AIDS, infecções, né, transmissíveis, hepatites virais. Então, aí uma ampla experiência vai poder contribuir muito nesse debate. E o Lucas Xavier, né, o Lucas Xavier que já conhecemos há bastante tempo aqui, né, nosso parceiro no Fórum CCNT, já trabalhou conosco no Fórum. O Lucas, ele é enfermeiro e ele tem uma ampla experiência na área de liderança em condições crônicas não transmissíveis. Ele foi fundador e coordenador da Liga de Enfermagem de Atenção ao Diabetes da Escola de Enfermagem da USP e continua atuando aí em diferentes instituições públicas, né, e do terceiro setor também, na Federação Internacional de Diabetes, por exemplo, né, mas aqui também a gente sabe que em instituições ali ligadas à USP ainda, ele continua atuando também. Então, muito contente de chamar ambos para 3 minutos, né, de fala aqui de abertura. Então, iniciando pelo Dr. Marcelo Freitas. Marcelo, por gentileza. Oi, Mark, obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Quero cumprimentar todos os organizadores desse evento,
esse painel incrível de palestrantes que nós temos, cumprimentar todos os nossos participantes, parabenizar por essa iniciativa, né, uma discussão tão importante que nós vamos ter hoje, que é justamente sobre cobertura de imunização em adultos, né? E antes de entrar na cobertura em si, acho que muita gente pode estar se questionando, né, mas por que falar de vacinação de adulto, né? A primeira coisa que a gente vai descobrir ao longo desse webinar hoje é justamente que vacinação não é só uma coisa de criança. A vacinação, ela é extremamente importante, nos adultos. Não só porque a gente tem visto o envelhecimento populacional, né? A gente tem visto uma inversão aí das pirâmides etárias, distribuição etária, com uma concentração. Antigamente a gente via muito mais concentração nas faixas iniciais de idade, e hoje a gente já vê aí nas fases avançadas um número cada vez maior de indivíduos, né? Não só então por essa nova realidade que nós temos demográfica, mas porque na medida que nós avançamos com a idade, nosso sistema imunológico também envelhece, né? Esse fenômeno que a gente chama de imunossenescência, esse envelhecimento do sistema imunológico, muitas vezes nos coloca em situação de maior risco, tanto para a gente pegar uma infecção que é imunoprevenível, quanto muitas vezes para desenvolver alguma complicação, né? A gente tem um prognóstico pior, né? Sobretudo porque nós temos também, com o avanço da idade, nós temos um aumento maior das comorbidades, né? Nós temos aí uma presença importante de comorbidades que pode atuar aí de várias formas, né? E a imunização, ela vai ajudar justamente a participar aí dessa preparação melhor aí desse fenômeno que a gente chama de envelhecer, né? A gente hoje fala de longevidade, a gente, quando discute longevidade, a gente quer discutir longevidade com qualidade, né? Uma longevidade saudável, né? Então a gente realmente precisa entender que a imunização, ela é parte fundamental da saúde dos adultos, né? Então é um grande prazer estar aqui participando dessa mesa de abertura, com esse painel incrível, tá? E passo agora aqui ao Lucas para dar continuidade. Obrigado. Tá, Mark? Um abraço. Muito obrigado, Marcelo. Só vou comentar que realmente a sua contribuição já foi bastante importante, né, para a gente aqui acertar o tom da nossa conversa, né, esse tom de realmente reconhecer a importância da vacina para essa população, né, para a população adulta, né, e esse alerta que você traz é uma população que vive mais hoje em dia, né, e que precisa viver a gente saudavelmente, é o que a gente quer, né, que viva saudavelmente. Então, absolutamente fundamental. E durante o nosso evento de hoje também a gente vai ver para pessoas com as condições crônicas, que é o grande foco do fórum CCNTs, né, essas pessoas eventualmente vão ter um risco maior se elas forem aí né, acometidas por essas, como a gente chama, né, doenças imunopreveníveis, né? E então, absolutamente fundamental estar com a, né, com as vacinas atualizadas, né? Então, vamos lá, depois a gente volta a conversar mais, Marcelo. Muito obrigado. Lucas, por gentileza. Oi, Mark, boa tarde. Gostaria de agradecer ao fórum mais uma vez essa oportunidade de compartilhar toda a minha experiência e essa jornada, né, trabalhando com pessoas que têm diabetes, várias instituições, e quero agradecer também a presença dos painelistas, de todos que estão assistindo hoje a gente nesse evento tão importante. A minha contribuição hoje acho que é focar principalmente na questão da jornada da pessoa que tem diabetes, né? Hoje aqui eu posso falar em nome dos Young Leaders da Federação Internacional de Diabetes, né? Representante do Brasil, e tenho conversado muito com os jovens de outros países, e a gente tem muita sorte, né? Do Brasil dar essa devida importância, né? Já é um histórico do próprio Sistema Único de Saúde, né? Tem um sistema tão integrado, tão robusto em relação às vacinas, mas nos últimos anos é um pouco assustador a quantidade de adultos, né, que vem diminuindo a questão da vacinação. Então, eu acho que o enfoque do diabetes, né, tem dois tópicos bem diferentes que a gente pode tratar sobre esse público,
são aqueles pacientes, né? Não são pacientes que eles não têm calma de esperar que o cuidado chegue nele. Então, são as pessoas com diabetes tipo 1 que vão atrás do seu cuidado e que normalmente têm um diagnóstico na infância. E essa transição do mundo pediátrico, né, que quando normalmente acontece o diagnóstico dessas crianças com diabetes tipo 1, não há uma separação, né, das tarefas, né, quando que o jovem adulto começa a cuidar de si próprio, e já é relatado na literatura que é o momento que a pessoa com diabetes tipo 1 para de ser cuidada, né? Ela não sabe muito bem como continuar aquilo, e a questão da vacinação não é tocada em nenhum momento, né? Não é tocada sobre esse assunto pela equipe médica, pela equipe de enfermagem, por qualquer equipe, né? Porque a gente está preocupado com as complicações, a gente está preocupado hoje em dia, né? Se o paciente, né, que não é paciente, se a pessoa com diabetes, se ela está no time range, glicemia dentro do alvo, a gente está preocupado com outras coisas, né? E a gente não fala sobre vacinação, que é uma coisa muito importante. E aí, quando a gente trata sobre o outro grupo, que são as pessoas com diabetes tipo 2, é muito mais complicado, né? Porque a maioria das pessoas com diabetes tipo 2 nem sabem que tem a condição, elas não sabem que tem diabetes. E aquelas que sabem, são poucas aquelas que sabem os nomes das medicações que elas tomam, ou por que elas estão tomando aquilo, e se elas estão, muitas pessoas acreditam que é aquela condição que vai ser curada, né? Então, a partir do momento que eu tomei a medicação e a glicemia volta a estabilizar, eu posso parar de tomar o meu comprimido oral, né? Eu posso parar de tomar minha insulina, e não é muito bem assim. E é muito difícil de chegar nesse assunto sobre a vacinação. As pessoas não sabem que existem os centros especializados de imunização. E agora, falando como enfermeiro, né, que o Dr. Marques já compartilhou, eu, como enfermeiro, atuo com crianças também, mas falando sobre a população adulta, é um assunto que realmente a gente demora a chegar, né? Só quando a pessoa realmente está tudo bem com a hemoglobina glicada, já fez todos os exames, quando é aquele retorno mais longo de 6 em 6 meses, que daí a gente pergunta para a pessoa na consulta. E as vacinas, como estão, né? Estamos em dia? E a pessoa não sabe responder, e muitos profissionais que acompanham consulta, né, outros médicos também, muitas vezes não sabem qual vacina, né, que a pessoa tem que tomar no diabetes. Então, hoje acho que vai ser bem legal a gente se aprofundar nesse assunto. Lucas, muito interessante aí o que você traz de reflexão e eu considero até de uma certa provocação, né, de que as pessoas com as condições crônicas elas cuidam da condição de forma absolutamente específica, né? Então é diabetes, então a glicemia, né, e o resto, né, se esquece tanto a pessoa como a equipe, né, de profissionais da área da saúde que acompanham essa pessoa, né? E não só diabetes, claro, das outras condições, né? Seja hipertensão, asma, DPOC, câncer, né? Então, eu tenho certeza que a doutora Lorena Diniz vai poder trazer muito também conhecimento para a gente a esse respeito, né? No CRI, né? Quem são as pessoas que chegam e quem são as que não chegam, que deveriam estar chegando, né? E acho que esse alerta que você traz, né? Então, a vacinação na infância, né? Principalmente na primeira infância, ela é um movimento muito forte, né? Então, geralmente não se esquece, não se fala, não, vamos fazer tudo antes, depois a gente pensa na vacinação, na imunização da criança. Não, isso não se faz, né? Geralmente é junto, né? Se pensa nisso junto, né? Então, acho que é realmente bem interessante essa provocação, né? De talvez pensar numa mudança cultural para que a vacinação, a imunização do adulto, né? E da pessoa, na realidade, nas diferentes faixas etárias, ela seja parte aí né, dessa preocupação com os cuidados, né? Não depois que tudo já foi cuidado, a gente pensa, né, se sobrar tempo na imunização. Acho que não é assim, mas vamos ouvir os especialistas. Gostei muito já das provocações aqui iniciais do Marcelo e do Lucas. Muito obrigado e volto a chamá-los para o nosso debate. Bom, agora então, para responder à seguinte pergunta, quão baixa é a cobertura vacinal em adultos, especialmente a partir dos 50 anos de idade. Nós vamos ouvir uma grande especialista, que é a doutora Isabela Balalai, a doutora Isabela aí que tem uma carreira
né, muito conhecida na área de imunizações, né, presidente do Grupo de Trabalho de Imunizações do CREMERG, Comitê de Imunizações da Sociedade Brasileira de Infectologia e do Departamento Científico de Imunizações da Sociedade Brasileira de Pediatria, né, e ex-presidente da Sociedade Brasileira de Imunizações. Muito obrigado pela presença, doutora Isabela. Certamente, poderemos aprender novamente muita, muita coisa com você. Boa tarde para todo mundo. Obrigada pelo convite, estratégia aqui da gente discutir é muito importante, né, com as pessoas que lidam no seu dia a dia com essa situação. Eu vou passar alguns slides rápidos. A primeira coisa, né, quando me perguntam quão baixa é a cobertura vacinal de adultos, a primeira resposta é: a gente não tem cobertura vacinal exatamente como a gente tem para as crianças. E também não é uma taxa acompanhada no dia a dia, né? Quer dizer, a gente fala muito das coberturas vacinais em crianças, e aqui, buscando aqui no site do Ministério as coberturas vacinais, a gente vê as crianças e a gestante, que também é uma forma de proteger a criança. Então, cobertura vacinal, quando a gente fala de adultos, ela é um acumulado de doses. Então, a gente vê, com 50 anos, desde que essa vacina está disponível no Ministério, né, no Programa Nacional de Imunizações, quantos adultos foram vacinados? Então, é isso que a gente chama de acumulado de doses, e considera a população-alvo a partir dos resultados do IBGE em relação às populações, né, cada grupo populacional por faixa etária no Brasil. E quando a gente fala de paciente especial, é uma estimativa. Talvez o Éder, que está aqui, pode explicar melhor, mas é uma estimativa baseada em pesquisas e alguns levantamentos realizados pelo Programa Nacional de Imunizações, que é muito diferente do que acontece com a criança, que é baseado nos nascidos vivos. Então, aqui dois exemplos, não está super atualizado, eu não consegui atualizado, mas em 2020, os dois, a gente pode ver aqui o que é essas doses acumuladas. Então, a gente vê aqui que uma pessoa de 50 a 59 anos, ela não está, na maioria, não se vacinaram ao longo da vida, né? Desde que a vacina é disponível, aqui contra com a tríplice viral, né? Contra o sarampo, e aqui não exatamente a tríplice viral, porque a gente fazia vacina sarampo. E aqui, em relação à hepatite B, que também é uma vacina disponível pelo PNI para todas as faixas etárias. E o que que faz, né, que adultos não se vacinem? A gente fala muito de desinformação, mas quando a gente olha para a população em geral, mas principalmente para os adultos, é total falta de informação. Eles não conhecem o calendário do adulto, como foi falado aqui. O médico também não conhece que o calendário do adulto idoso do Programa Nacional de Imunizações, a falta de prescrição, que é o que mais move um ser humano a buscar a vacinação. Então, a gente tem dados que uma pessoa que procura vacinação e o médico diz é importante, 90% vai vacinar. Se a pessoa vem com vontade de ser vacinada, com essa intenção, e o médico diz, acho que não vale a pena, só 8% vai vacinar. Então, a gente tem que trabalhar muito a desinformação em relação a esses médicos de várias especialidades, exceto a pediatria, né, que é bem atenta às vacinações, e também ver como vai, depois da Covid-19, a desinformação desse grupo específico. E acesso, né? Acesso, porque quando um adulto busca vacinação, ele não sabe exatamente onde ele vai. Temos 38 mil salas de vacinação para ele ir,
mas também a questão do dia a dia no trabalho. É muito difícil que esse adulto possa sair do trabalho para vacinar. Então, a estratégia que a gente sonha é que, da mesma forma que fazemos com adolescentes vacinando na escola, é vacinar, dar esse acesso nas empresas. Esse é um estudo em 8 países da América Latina, olhando o porquê que vacinou ou não vacinou contra a Covid-19. Já em 2020, 21, então a gente já estava tendo uma situação, final de 2021, um pouco melhor. Então, assim, a fonte de informação, diferente que a gente fala, não é só essa pesquisa que mostra isso, não é na rede social que mais as pessoas se atualizam em relação principalmente à vacinação. São aqueles que realmente têm como fonte principal de informação a rede social, que aqui 13% dos vacinados, são esses que realmente acreditam em fake news e etc. 40% dos que recusaram vacinar têm a fonte mídia social como principal. Obrigatoriedade de vacinação, a gente sabe que é uma ferramenta. O Brasil sempre fez, mas agora a gente cada vez mais tem que chamar atenção nisso. E essa é uma estratégia que não deixa ninguém sentindo bem. Mesmo as pessoas que se vacinam não gostam da ideia da obrigatoriedade, principalmente adultos, que é o meu foco aqui. Discurso de autoridades, a gente viu, quanto mais confusa a situação, autoridades falando diferente, a gente viu muito bem isso na Covid-19, graças a Deus isso não é mais a nossa realidade. E percepção de risco, né? As pessoas se vacinam porque temem a doença. Então, no caso do adulto, ele nem sabe que existe a doença, ele nem sabe do risco da doença, mesmo que ela não exista. E principalmente o paciente especial, ele não tem ideia. Como a gente estava falando aqui de diabetes. Tem um estudo mostrando que a pessoa que vive com diabetes não conhece, nem nunca ouviu falar, seu médico nunca falou sobre esse calendário. Agora, por outro lado, a cultura vacinal que a gente tem faz com que o brasileiro responda adequadamente, desde que ele seja informado e que ele tenha a percepção de risco sobre a doença. A gente olha o calendário do adulto idoso público e o da SBIN. A gente vê que tem muitas vacinas, citaram aqui herpes zóster, VSR, são duas vacinas muito desejadas pelos médicos e pelos pacientes, né, por causa dos médicos, e ainda são vacinas que não estão para esse público populacional. Era isso que eu queria dizer, fico à disposição para discutirmos no final. Muito obrigado, doutora Isabela. Aí é muito importante, né, esse alerta mais uma vez de que as pessoas não sabem nem que existe a doença, né? Então, elas não se preocupam com essa vacina porque elas não receberam essa informação, né? Não foram aí adequadamente informadas sobre isso e muitas vezes os profissionais de saúde também não têm essa segurança, né, sobre a prescrição dessas vacinas, né? Não fazem a prescrição para esses grupos etários, né? E esses grupos também com as condições crônicas, né? Que a gente está citando aqui, que tem um risco ainda mais aumentado. Então, é um trabalho muito importante, né? E acho que a sua informação também de que a população responde muito bem no Brasil. Né? Isso nos dá, de certa forma, um encorajamento, né? De que a gente deve fazer um trabalho informativo, porque a resposta é boa, né? Diferente de talvez outros países, né? Que não têm uma resposta boa, né? O Brasil, né? Tem essa cultura da vacina, né? Como a senhora compartilhou, né? De forma muito importante. Bom, muito obrigado, vou chamá-la novamente para o nosso debate e agora para a nossa próxima questão, que é: por que adultos com asma, DPOC, diabetes, obesidade e outras condições crônicas não transmissíveis precisam se preocupar com vacinas?
incluindo a de herpes zóster e a do vírus sincicial respiratório. E para responder essa pergunta, vou convidar uma outra grande especialista, né, reconhecida nacional e internacionalmente, a doutora Nancy Belley. A doutora Nancy é professora da Universidade Federal de São Paulo, assim como consultora do Ministério da Saúde, também da Organização Pan-Americana da Saúde. Ela foi consultora na área de COVID, de influenza, né, e também da Organização Mundial da Saúde, e tem aí uma formação muito ampla na área de infectologia, né, com mestrado, doutorado, especializações em todas essas condições. Muito obrigado pela presença, por aceitar nosso convite mais uma vez, doutora Nancy. Obrigada, acho fundamental. Fico muito agradecida de poder a gente estar participando desse painel e colaborando aí para elucidar algumas questões, principalmente em relação a vacinas de herpes zóster, vírus sincicial. Então, respondendo, né, a questão que você me fez, falando um pouquinho do herpes zóster. A gente sabe que a maioria da população, depois dos 40 anos de idade, já teve contato ou com vírus varicela zoster da catapora, na infância, ou atualmente com as vacinas para catapora, que é uma vacina de vírus atenuado, então todo mundo tem contato. Esse vírus, ele tem uma particularidade que ele fica latente, ou seja, ele replica muito pouquinho, fica escondido, né, no nosso gânglio neuronal sensitivo, né? E o que que acontece? A gente sabe que a partir de uma certa idade, que já foi comentado aqui, tem a imunossenescência. A imunossenescência, ela não começa de um dia para outro, né? Antigamente a gente achava que ter o herpes zóster, que é a reativação desse vírus, como eu falei, no gânglio e aí em algum nervo que inerva alguma área do nosso corpo, antigamente a gente via muito indivíduos muito idosos. Atualmente, a gente vê que acima dos 50 anos aumenta muito a incidência de herpes zóster, porque a gente está convivendo melhor, os pacientes estão vivendo melhor com as doenças crônicas, mas as doenças crônicas têm lá algumas alterações que não lidam bem com a inflamação, não respondem bem à produção de anticorpos pós-vacina. Então, isso facilita que esses indivíduos possam ter complicação pelo herpes zóster. A gente sabe que além das doenças crônicas, a privação de sono, o estresse, a microbiota, a obesidade, indivíduos obesos, eles têm uma dificuldade maior de lidar com infecções. A gente conheceu isso com a pandemia de H1N1, de novo com a COVID-19. Então, na maioria das infecções, eles vão ter maior dificuldade em lidar. E muitas vezes, eles também têm outras comorbidades, como diabetes, como uma cardiopatia. Então, o herpes zóster, ele pode trazer consequências já na fase aguda, quando o indivíduo reativa esse vírus, e aí ele pode sofrer uma nevralgia com uma dor importante, ter até a neuralgia pós-herpética, e a gente sabe hoje em dia que o vírus promove uma inflamação, promove produção de determinados anticorpos pró-trombóticos. Então, indivíduos podem ter um infarto, podem ter um acidente vascular cerebral, um AVC, nos primeiros meses pós a reativação do herpes zóster, mostrando aí a importância da gente promover a vacinação, principalmente nesses indivíduos com doença crônica, embora qualquer indivíduo, a partir de uma certa idade, com a imunossenescência, pode reativar o zóster, mas promover a vacinação, porque esses indivíduos já lidam com questões inflamatórias, protrombóticas, descompensação do diabetes, da insuficiência cardíaca, da pneumopatia frente à infecção e ainda podem ter as complicações cardiovasculares ou neurológicas. A mesma coisa com o vírus sincicial. Aí é diferente, a gente se reinfecta a vida toda. É um vírus que infecta as crianças e muitos adultos não sabem que a gente continua se reinfectando. Que as doenças respiratórias virais, elas não promovem uma imunidade para o resto da vida.
E aí, de novo, aqueles pacientes com doenças crônicas e também os idosos podem ter complicações além da doença respiratória aguda, que pode complicar também com uma infecção bacteriana. O vírus sincicial respiratório, ele pode promover que a gente faça depois uma pneumonia por pneumococo e descompensar um diabetes, descompensar uma doença cardiovascular, uma insuficiência cardíaca, a asma, a doença pulmonar obstrutiva crônica. Nós sabemos que pacientes com doenças crônicas, que têm uma internação por qualquer hospitalização, frente a uma infecção pelo vírus sincicial, pela influenza, pelo Covid, eles têm muito mais chance de hospitalizar de novo. E muitos estudos mostram que, apesar da infecção por Covid ser muito mais frequente, influenza muito frequente, o vírus sincicial a gente não faz tanto diagnóstico, não vê tanto, mas nós sabemos que os desfechos hospitalares, quando esses indivíduos com doenças crônicas hospitalizam, são muito graves para esses pacientes com vírus sincicial. Vão mais para UTI, têm mais óbito, descompensam a doença de base e, principalmente, se forem indivíduos mais velhos. Então, é muito importante a gente entender o papel que vai ser comentado pelos colegas da vacinação. Desculpe, demorei um pouco aqui para voltar, inclusive, doutora Nancy, porque eu estava anotando aqui tanta coisa que eu aprendi com a sua fala, né? Achei realmente muito interessante, né? Como a gente, inclusive estando, né, nessa área, obviamente não é a minha especialização, mas tenho me interessado cada vez mais pela área de imunização também, dada a importância em pessoas com condições crônicas, né? Mas, assim, a gente fica espantado de como é importante, né? E como, né, se tem pouca informação ainda, né? Então toda essa questão do risco de agravamento, né? Das condições já pré-existentes nessas pessoas, né? E anotei aqui, nossa, realmente não sabia, né? Que pós, né? A condição do herpes zóster, né? A pessoa pode ter um AVC, pode ter um infarto, né? Realmente eram informações, né? A gente ouve muito falar sobre a dor, né? Uma dor, assim, muitas vezes insuportável que a pessoa tem, que a pessoa deixa de fazer as coisas do dia a dia, né? Mas o aumento do risco, né? De AVC e de infarto, e esse aumento ainda mais exacerbado em pessoas com as condições crônicas já, realmente essa é uma novidade aqui importante, precisava anotar essas novas informações. Muito obrigado por compartilhar conosco. Bom, volto a chamá-la então para o nosso debate, e agora eu vou convidar para falar conosco e aproveitar para cumprimentá-lo, né, o Dr. Renato Kfouri, que foi há poucas semanas aí homenageado com uma medalha pela contribuição à saúde pública no país, né, uma medalha ali que foi inclusive entregue pelo presidente e pela ministra da Saúde. Nossos parabéns, Renato, muito merecida a medalha, né, por toda a sua dedicação. E a pergunta que nós fizemos ao Renato foi a seguinte: quem e com que idade adultos e adultos com condições crônicas não transmissíveis precisam atualizar suas vacinas? Apesar de eu saber que não precisa apresentá-lo, porque todos já o conhecem muito bem, né? Mas claro que eu vou mencionar que o Dr. Renato, ele é médico pediatra com ampla experiência aí, sendo assessor do programa de imunizações do Ministério da Saúde, e primeiro secretário da SBIN, além também de responsável pelo Departamento de Imunizações da Sociedade Brasileira de Pediatria. Muito obrigado pela presença mais uma vez, Renato. Obrigado, Mark, pela carinhosa apresentação. Obrigado aí pelo convite. É uma honra estar aqui mais uma vez no Fórum CCNTs, um evento importante da gente discutir aspectos tão relevantes das imunizações de adultos, né? Que por vezes são pouco valorizados e a gente já teve nesses primeiros momentos aí, nessas primeiras falas, uma noção da importância desse tema.
Você tem a minha tela, eu imagino, Marti, por favor, só confira para Temos mim. sim. Bom, é óbvio que quando você fala de imunização de adultos, aí aqui estão. Deixa eu ver se está passando aqui, acho que não está. Ele não está no modo apresentação ainda. Acho que eu vou por aqui mesmo. Tá ok. Não há nenhum conflito de interesse em relação a esse tema. E, obviamente, quando a gente fala no envelhecimento, isso já foi dito várias vezes aqui, essa combinação de uma idade avançada com a presença de comorbidades próprias dessa idade é que tem feito, obviamente, as doenças infecciosas voltarem ao grande cenário. Nós tínhamos no passado as doenças infecciosas como as principais, com a principal causa de mortalidade no país. Encurtava a nossa expectativa de vida, elevava as nossas taxas de mortalidade infantil, e a partir do momento que, com os antibióticos, com a água potável e especialmente com o uso de vacinas, a gente conseguiu controlar as doenças infecciosas, nós ganhamos, adicionamos vida, né? Adicionamos anos às nossas vidas. E dessa forma nós começamos a envelhecer. E paradoxalmente, justamente são as infecções agora que fazem, principalmente, ou é a principal causa que faz vítimas entre as pessoas mais velhas, porque elas passaram a conviver com as doenças crônicas não transmissíveis, a principal causa de morte, o câncer, o diabético, a doença cardiovascular, a doença pulmonar obstrutiva crônica, a doença renal. Então, essas condições crônicas hoje são descompensadas novamente pelas infecções que eram as protagonistas, dos desfechos mais graves na infância. E elas voltam a ser a principal causa associada aos óbitos desses pacientes com doenças crônicas não transmissíveis. E é claro que a vacinação ao longo de todo o ciclo de vida ganha mais relevância, especialmente nessa situação onde a população envelhece. Mas o que esses indivíduos têm em comum são pacientes mais vulneráveis a essas infecções, com mais risco de complicações, e se doentes desenvolvem maior morbidade e mortalidade. A gente entende, de outro lado, que a vacina é uma das medidas mais eficazes, tanto em saúde individual, mas especialmente em saúde pública, e várias dessas doenças imunopreveníveis, a gente teve exemplo recente da Covid, o influenza, a hepatite, a doença pneumocócica, a Nancy citou o zóster, o vírus sincicial, claro que trazem uma carga de doença muito grande, lembrando sempre que esses indivíduos muitas vezes não respondem adequadamente e a busca por vacinas mais eficazes para essa faixa etária é sempre um grande desafio, que nós vamos enfrentar daqui para frente. Esses pacientes, obviamente, precisam levar em conta seu estado imunológico. Muitos desses indivíduos com comorbidade são imunocomprometidos, então o momento de quando vacinar pode realmente suscitar alguma intervenção antes de uma imunodepressão, durante ou depois, dependendo da droga e do tratamento que esse indivíduo está sendo submetido. A gente tem que levar em conta nesse cenário também o tipo de vacina, se é uma vacina atenuada, uma vacina inativada, se as doses são as mesmas, se precisamos dobrar doses, se vamos fazer sorologias, enfim, há alguns aspectos importantes da vacinação desses indivíduos com condições crônicas e imunossupressão que merecem especial atenção. E somos nós os responsáveis pela vacinação desses indivíduos, né? Nós somos os responsáveis profissionais da saúde que assistem os pacientes, que devemos, obviamente, ter uma informação ou prestar essa informação com o repertório de vacinas que nós dispomos para o longo da vida. Só para trazer um risco aí de doenças associadas a por exemplo, doenças pneumocócicas associadas aos portadores de doenças crônicas. A Nancy lembrou o herpes zóster, lembrou o vírus sincicial, mas as infecções por pneumococo, né, as pneumonias e as doenças invasivas, têm um risco muito aumentado nessa população, né? O diabético aumenta 6 vezes, DPOC 7 vezes, ou ter um câncer 34 vezes, ser portador do vírus HIV, ou seja, as condições crônicas, de uma maneira geral, são responsáveis por um incremento de todas as doenças. Como eu falei, já foi dito aqui, herpes zóster, vírus sincicial, doença pneumocócica e Covid-19 deixou isso muito claro. O risco de óbito,
quando se tem uma cardiopatia, um diabetes, uma obesidade, uma doença neurológica, pneumopatia, aumenta de forma consideravelmente. Nós não podemos deixar de lembrar que quando a gente fala de quando vacinar o paciente com alguma doença crônica, tem algumas imunodeficiências que são congênitas. O calendário de vacinação especial para esses indivíduos portadores de doenças crônicas pode começar lá na infância. Se a criança nasce com uma deficiência congênita, hoje nós chamamos de erros inatos da imunidade, esses indivíduos já têm que receber um calendário de vacinação especial. Tem vacinas contraindicadas para essa população, tem vacinas específicas que devem começar desde cedo. Então, o recado maior que eu queria deixar para vocês aqui, para esses pacientes chamados especiais, pacientes que têm alguma condição crônica ou uma imunodeficiência, primeira coisa é manter o calendário de vacinação próprio para sua idade em dia. Se é uma criança diabética, se é um adulto, se é um idoso, se é um adolescente, ele precisa estar, independente da sua condição de saúde, com as suas vacinas em dia. Se ele vai ser submetido a uma imunossupressão, é ideal vacinar antes dessa imunossupressão para obter o melhor resultado dessa vacinação. Gripe é para todo mundo, né? Quem tem doença crônica, quem tem uma imunodepressão, tem que tomar vacina de gripe. Mesmo racional a gente usa para as vacinas pneumocócicas. As vacinas contra a pneumonia são indicadas para todos aqueles, um número grande, e disponibilizadas gratuitamente no nosso Centro de Referência para Imunobiológicos Especiais, os CRIs, que a Lorena vai falar daqui a pouco. Então, essas vacinas são subutilizadas no nosso país, poucos indivíduos e próprios profissionais da saúde recomendam, com muito menos ênfase do que a gente gostaria. Lembrar que as vacinas de tétano são independentes da imunodepressão e das doenças crônicas, precisam ser aplicadas a cada 10 anos. Hepatites para esses indivíduos, especialmente hepatite B. Cuidado com as vacinas de vírus vivos durante a imunossupressão. E lembrar, principalmente, dois aspectos importantes, que nem sempre a imunização desses pacientes, em função da sua doença crônica, em função do seu sistema imune mais debilitado, o mesmo fato que o torna mais vulnerável a essas doenças, o torna também piores respondedores às vacinas. O seu sistema imunológico nem sempre responde de forma adequada. Então, nem sempre a vacinação induzirá uma imunização. E outro aspecto, finalmente, que eu queria lembrar é que quem convive com indivíduos imunocomprometidos, quem vive com alguém que é transplantado, quem vive com alguém que está em diálise, que tem um diabetes avançado, precisa estar protegido, porque muitas vezes a fonte de contaminação mora dentro de casa. Então, vacinar pai, mães, irmãos, funcionários, todos aqueles que convivem com esses pacientes especiais, é uma forma indireta de prevenir doenças também nessa população mais vulnerável. Eu termino por aqui, Marque, deixando esse último recado, que a gente precisa lembrar que as vacinas protegem, salvam vidas. E especialmente em populações especiais de maior risco, essa vulnerabilidade se torna um grande aspecto a ser considerado na imunização dos pacientes chamados especiais. Muito obrigado, Renato. Aí é muito interessante, né, essa sua contribuição de que essas pessoas elas precisam se vacinar, mas não só elas, toda a família, né, a população em geral, né, afinal de contas, qual é a porcentagem de pessoas com condições crônicas na nossa população? Né? Dificilmente alguém não tem, né, um familiar com diabetes, com obesidade, com hipertensão, com, né, com alguma condição aí que pode ter uma consequência ainda mais grave, caso, né, seja infectado por uma dessas doenças imunopreveníveis, né? Então, é uma recomendação, né, de que toda a população esteja aí com seu calendário vacinal em dia, mas sem dúvida, né, a pessoa com a condição crônica, né, e também como você chamou a atenção mais uma vez, que os profissionais de saúde estejam atentos a isso, para que essas pessoas estejam com seus calendários vacinais em dia. Muito obrigado pela sua contribuição e voltamos logo mais para o debate. Eu vou convidar agora para responder a pergunta: quais vacinas importantes para adultos com condições crônicas não transmissíveis já estão disponíveis nos CRI e quais estão apenas nas clínicas privadas? E para responder essa pergunta, eu vou convidar a doutora Lorena Diniz,
que é uma grande especialista aí na área de alergia e imunologia, né, com mestrado, doutorado, especializações e referência aí médica, né, do Centro de Referência de Imunobiológicos Especiais de Goiás, o CRI, né, assim como da Comissão de Imunização das BAE e conselheira da Unimed de Goiânia. Muito obrigado mais uma vez pela presença, Lorena, para poder contribuir com esse nosso debate de hoje. Boa tarde a todos. Boa tarde, Mark. Mais uma vez, obrigada pelo convite, estar participando desse fórum tão importante. Vou tentar compartilhar aqui para ficar mais visual o que eu vou falar. Acho que está em tela cheia, né? Bom, Tá, né? sim, ótimo. Tá, então eu vou falar sobre as vacinas disponíveis no CRI e as que não estão disponíveis ainda, né? E os motivos pelos quais. Bom, primeiro que o CRI, ele foi instituído para dar uma equidade para essa população que vive numa situação de maior vulnerabilidade, né? O Programa Nacional de Imunização, ele tenta dar essa igualdade, dar às pessoas as mesmas oportunidades, uma vacinação por faixa etária, tem o calendário já instituído e o CRI trouxe, né, o Ministério da Saúde criou o CRI para dar essa equidade, para adaptar as oportunidades, deixando justas naquela população de situação de maior vulnerabilidade, como todos que me antecederam já falaram muito bem. Então, a gente tem que ver, né? O Ministério da Saúde, ele olha tanto as comorbidades, a vulnerabilidade de cada comorbidade, o que ele tem de supply disponível, o que os laboratórios vão conseguir entregar e produzir para conseguir chegar até a ponta. O público-alvo estimado, o Ministério vai calcular quantos diabéticos, quantos pacientes oncológicos, quantos pacientes nefropatas e etc. E vai instituir ali a indicação e o acesso. E a gente tem ali um cardápio, digamos assim, imenso de vacinação no CRI. A cada dia a gente amplia mais as possibilidades e a gente quase chega junto aí às vacinas que estão aí no privado. Então a gente tem muitas vacinas que são responsáveis pela prevenção de muitas doenças presentes aí no CRI para adultos. Eu coloquei aqui as vacinas somente para adulto, e também são feitas para criança, mas eu tirei as vacinas que a gente tem lá especificamente só para crianças. O hemófilos influenza, que é uma vacina contra essa bactéria que pode causar doenças infecciosas invasivas, a hepatite A. Adulto, eu tirei infantil, tem a hepatite B para as doenças, para aqueles pacientes com comorbidades que são extremamente importantes, apesar de que a hepatite B é uma vacina que a gente já faz de rotina na infância, muitos dos adultos hoje não se vacinaram contra a hepatite ou perderam a proteção e a gente precisa ali fazer uma revacinação. A vacina contra HPV, que no CRI é a quadrivalente, né, que é uma das diferenças que tem na rede privada, que é a nona valente. A influenza que nós temos no CRI é a trivalente, também tem uma diferença com a do particular, que é a quadrivalente. A meningocócica C, a meningocócica ACWY, a pneumocócica 23-valente, a 13-valente, que são vacinas, a 13-valente é uma vacina conjugada. Vacinas vivas como varicela, tríplice viral, febre amarela, a monkeypox para algumas situações crônicas atualmente para pessoas vivendo com HIV e PrEP. E algumas imunoglobulinas, quando não há possibilidade de fazer uma vacina, a gente tem que dar o anticorpo pronto ali para algumas situações em que aqueles pacientes com situação de vulnerabilidade não vão conseguir produzir anticorpos ou não tem nenhuma resposta. E eu coloquei aqui um resumo das principais vacinas que hoje a gente ainda não tem disponibilidade no CRI, mas que não são menos importantes e que estão presentes somente na rede privada, que é a vacina contra a herpes zóster,
que a doutora Nancy, né, falou muito bem da importância, né, dela para prevenir a infecção, tanto de causas diretas como indiretas, né, como ela falou bem das situações ali do AVC, do infarto pós-infecções de Zoster, além da dor crônica. A Pneumo 15 valente, que é uma vacina de maior valência, também diferente da 13 valente que a gente tem, está chegando aí no final do mês a 20 valente ainda, mas eu ainda não coloquei porque ainda não chegou aqui no Brasil. A Meningo B, que é um outro tipo de vacina contra um outro tipo de meningite que afeta. Com grandes números aí, tanto crianças quanto adultos ou com pacientes com situações de comorbidade. O vinicial respiratório que agora nós temos tanto para gestantes e para adultos de duas indústrias farmacêuticas diferentes e que vem também para nos ajudar a proteger. Como você falou no início, né, Mark, a gente tem assim, a gente recebe no CRI receitas de inúmeros especialistas, mas acredito eu que a gente ainda está muito pouco procurado. A gente recebe muitas receitas de infectologistas, de pediatras, mas a gente tem também um leque amplo de especialistas que poderiam estar nos encaminhando os pacientes para receber essas vacinas tão importantes aí na condição de saúde como um todo de todos os pacientes nessas situações de comorbidade. Por exemplo, os oncologistas, a gente recebe muito pouco prescrição de oncologistas, hematologistas, que são as hemoglobinopatias crônicas, discrasias sanguíneas, os dos hepatologistas, cardiologistas, geneticistas, né? Muitas síndromes entram em condições aí comórbidas, geriatria, que traz aí, né, um amplo leque também de condições crônicas não transmissíveis. A ginecologia agora com a proteção tanto da gestante do binômio, né, tanto da gestante quanto do bebê. Os pediatras que também têm pacientes nas condições de comorbidade. Imunologistas e alergistas que tratam aí de imunodeficiências, os reumatologistas que tratam de doenças autoimunes, que também trazem essa condição aí de maior vulnerabilidade, principalmente tanto pela doença quanto pelo uso ali de biológicos que vão alterar o nosso sistema imune, os pneumologistas, endocrinologistas, né, que como também foi dito no início, a gente não pode ver só a glicemia do diabético, a gente tem que olhar ele como um todo e proteger ele contra as infecções através da vacinação. Neurologistas, que as condições de encefalopatias crônicas são importantes também fatores de adoecimento, e nefrologistas. Eu quis passar um resuminho aí das especialidades, e o acesso ao CRI é muito fácil, basta um relatório dizendo da condição crônica que esse paciente tem, o medicamento que ele está em uso, porque muitas vezes a gente vai ter que atrasar um pouquinho a indicação de alguma vacina, principalmente as vivas, dependendo da medicação que ele usa, o cartão de vacina e o documento pessoal. O CRI está presente em 53, né? São 53 CRIs hoje presentes no Brasil. E nessa leitura do QR Code, vocês conseguem aí identificar onde tem um CRI mais próximo. Na cidade que não tem CRI, tem os CRIs virtuais, onde o Estado manda para o município a dose nominal para aquele paciente da sua indicação. E parafraseando aí frases de colegas meus aí da SBIN, né? O Brasil tem cada vez mais pessoas vivendo com comorbidades, necessitando que se crie mais proteção. Para algumas doenças existem vacinas, para arrependimento não. E era isso, Mark, fico aqui também para discussão. Excelente, muito obrigado, doutora Lorena. Aprendemos aí, né, mais sobre os CRIs e o que está disponível, né, para que os profissionais da saúde e gestores também que nos assistem, né, possam se organizar para fazer a prescrição, né, e para encaminhar as pessoas com as condições crônicas para essas instituições e também para que as pessoas perguntem, né, para os seus médicos, para suas equipes de saúde, né, sobre os CRIs, sobre as vacinas, né, que seriam recomendadas para elas. E claro, fiquem à vontade para entrar no nosso site, né, e buscar aí as diferentes
fontes, né, que disse que com informações a esse respeito, né, do próprio Ministério da Saúde, né, sobre o CRI, aquelas da SBIN também, que são muito importantes a esse respeito, né, para que a gente possa fazer uso, né, dessa instituição tão importante que está disponível para a população, né, para a população se proteger efetivamente, né? Me parece que o Dr. Éder, que responderá a próxima questão, ainda não pôde entrar, mas eu já vou dizer qual é a questão que nós levamos a ele, né? E daí a gente pode iniciar o nosso debate, e assim que ele chegar também a gente ouve o que ele vai compartilhar, né? Então, a questão que nós levamos ao Dr. Éder Gatti foi: quais ações o Ministério da Saúde tem implementado para aumentar a cobertura vacinal de adultos, especialmente grupos prioritários, como aqueles com condições crônicas e maiores de 50 anos? O Dr. Éder Gatti, né, ele tem participado das nossas atividades do Fórum CCNTs, né, já participou de diferentes eventos que nós organizamos, então, quem tem nos acompanhado também já o conhece. Ele é especialista em infectologia e epidemiologia, mestre e doutor em saúde pública, e atualmente é o diretor do Departamento de Imunização e Doenças Imunopreveníveis do Ministério da Saúde. E logo mais, então, estará conosco. Ah, o doutor Éder já está aqui. Ótimo. Então, muito obrigado pela presença, doutor Éder. A palavra é sua. Boa tarde, desculpa, eu acabei de entrar, a hora que eu entrei eu peguei você, Marco, me anunciando, sabe? Mas eu agradeço ao Fórum Intersetorial de Condições Crônicas Não Transmissíveis no Brasil pelo convite. E, bem, foi me dado a missão de responder uma pergunta sobre o que que o Ministério da Saúde tem feito para melhorar a vacinação entre adultos, em especial para as pessoas com condições não transmissíveis. E veja, eu vou fazer uma fala breve, depois eu posso ficar um pouco para o debate, mas assim, o Ministério da Saúde, ele tem um desafio muito grande de melhorar as coberturas vacinais do nosso país, considerando que a gente veio já de alguns anos, inclusive de anos anteriores à pandemia, com quedas de coberturas vacinais. E essas quedas de coberturas vacinais, elas estão relacionadas a questões estruturais do próprio programa de imunização, e aí eu sempre coloco aqui os problemas que nós temos com os sistemas de informação para registro de doses aplicadas. Nós temos também problemas relacionados a acesso, e também nós temos problemas relacionados à desinformação. Então, o Ministério da Saúde estabeleceu ações para atacar todas as frentes para garantir aumentar o acesso à vacinação, otimizar a vacinação, o seu registro, a sua parte administrativa também. Essas questões internas do Programa Nacional de Imunização são questões que nós estamos trabalhando. Por exemplo, agora mesmo a gente está num processo de fortalecimento da rede nacional de dados em saúde para que todos os dados de doses aplicadas fiquem atrelados ao CPF do cidadão. Então, a gente já tinha um sistema próprio do Programa Nacional de Imunização que já fazia essa integração, e agora estamos trabalhando para que os sistemas próprios, ou seja, aqueles municípios que fazem o registro de doses aplicadas, contratando serviços de empresas de software, de prontuário eletrônico, e até mesmo o setor privado, que todos eles trabalhem de forma organizada e padronizada, conforme as regras estabelecidas pelo Ministério da Saúde, para que todas as doses subam de fato para a Rede Nacional de Dados em Saúde e a gente não tenha mais a perda de informação, e sempre atrelado ao CPF do cidadão. Então, esse é um trabalho que a gente tem feito. Desde o ano passado, houve uma melhora significativa. Hoje, aquele Meu SUS Digital, que é aquele aplicativo de celular que dava as doses aplicadas da Covid, hoje ela já capta informações de doses que são feitas na rotina, e isso tem sido um avanço tem sido nós do Ministério da Saúde estamos promovendo, no sentido de aumentar as coberturas vacinais, mas também corrigindo as informações para que doses aplicadas e não registradas, ou que informações de doses aplicadas não sejam perdidas. Isso vai impactar nos indicadores, né?
Agora, como aumentar a cobertura vacinal ou como aumentar a vacinação, aumentar o acesso? Bem, a gente precisa ampliar a nossa rede de atenção primária. Isso é um investimento de longo prazo. O Ministério da Saúde, na sua Secretaria de Atenção Primária à Saúde, juntamente com estados e municípios, tem ações específicas para aumentar a capilaridade do Programa Nacional de Imunização. Mas do ano passado para cá, nós investimos numa estratégia que mostrou que melhorar a vacinação, a melhor estratégia é fortalecer a vacinação de rotina. Isso a gente conseguiu através do microplanejamento, ou seja, a gente promoveu o microplanejamento no país, a gente observou que muitos municípios, aqueles que aderiram à nossa estratégia do microplanejamento, muitos passaram de indicadores ruins para metas atingidas. Inclusive, agora a gente tem o desafio de fortalecer ainda mais o microplanejamento, ou seja, encontrar vias de estímulo para os municípios para que aumente a adesão a esse microplanejamento. Então, veja, os dados de vacinação do ano passado, comparando 2022 com 2023, melhoraram, na rotina. Isso a gente coloca um pouco na. Certamente o microplanejamento influenciou nisso. Mas, por outro lado, a gente observa que as ações de campanha elas estão muito enfraquecidas, ou seja, a gente está vendo queda de cobertura vacinal progressiva da vacinação de influenza. A gente também vê. A gente fez recentemente uma vacinação contra a poliomielite, que ela teve um êxito para nós, porque, enfim, os dados foram para a cobertura vacinal, mas a ação de campanha em si, ela, enfim, teve um resultado ruim, ao mesmo tempo que a gente teve melhora da vacinação de rotina. Então, a gente está observando que talvez promover grandes campanhas não seja a melhor coisa a ser feita. E sim, devemos fortalecer a rotina. Então, o Ministério da Saúde trabalha com a seguinte lógica. A gente precisa traçar ter a vacinação constante ali de rotina, considerando os calendários do ciclo de vida, então a vacinação da criança, do adolescente, do adulto, do idoso e da gestante, garantida na rotina vacinal, e tudo o que for diferente disso deve ser tratado como estratégia especial. Só que veja, para isso a gente vai precisar incluir a influenza como parte da rotina e não como uma campanha, ou seja, a gente vai ter momentos de intensificação, mas a influenza, a vacinação contra a gripe, ela entraria para a rotina de ciclos de vida, como por exemplo, já é da. Como por exemplo, criança, gestante e idoso. A mesma coisa a Covid-19. A Covid-19 ela já faz parte da vacinação da criança. E a vacinação anual passaria a fazer parte da rotina de idosos. Quando a gente coloca a vacinação com a característica de rotina, a gente inclusive pode estimular a vacinação através de alguns condicionantes, como por exemplo o Bolsa Família, certo? O Bolsa Família ele estimula a vacinação. Nós temos um benefício social que tem algumas contrapartidas por parte do cidadão e uma delas pode ser já é a vacinação de rotina. Então, o que acontece é que haverá um fortalecimento da rotina, porque é onde a gente está conseguindo os melhores indicadores de cobertura vacinal. Só que assim, e as vacinações especiais? Aí vai ser a grande mudança que a gente vai ter até o final desse ano, início do ano que vem. A gente quer trabalhar, a gente tem uma proposta de portaria que, inclusive, a gente já vai passar ela para Conas e Conasems. A gente espera na próxima tripartite a gente já discutir essa portaria. Se não der na tripartite de novembro, nós mandaremos para a tripartite de dezembro, que é trabalhar a vacinação especial como uma estratégia de rede e não apenas focada nos CRIs. Então, a gente vai diversificar o acesso ao imunobiológico especial. O imunobiológico especial, que é aquela vacinação especial, ela poderá ser feita na atenção primária para várias situações. Ela poderá ser, inclusive, validada e feita na atenção primária. A gente vai ter unidades intermediárias de vacinação especial e, obviamente, manteremos os CRIs. Só que a ideia é permitir que estados e municípios façam a liberação de imunobiológico especial para pessoas com condições clínicas especiais à distância. E isso vai permitir que o imunobiológico não fique concentrado apenas no CRI. A vacinação especial não fica apenas no centro de referência de imunobiológico especial.
Vai ficar lá, o CRI continuará existindo, mas também será possível enviar a dose, a vacina, para o município mediante uma solicitação para vacinar pessoas com condições especiais. O Ministério da Saúde espera, com isso, aumentar o acesso, certo? Para isso, a gente vai precisar também disseminar a informação de que, para a rede, de que é possível fazer a vacinação especial na atenção primária, ou seja, teremos que ter estratégias de webinários e treinamentos para que a ponta saiba que existe essa possibilidade. Não vai ser uma. Os estados vão ter que regulamentar, junto com os gestores municipais, como que vai ser feita essa avaliação à distância, certo? Ou seja, se vai ser por e-mail, se vai ser algum sistema específico. O Ministério já tem planos para o ano que vem trabalhar na construção de uma informatização disso, mas a ideia é descentralizar o acesso ao imunobiológico especial ao máximo para aumentar o acesso, e certamente isso vai aumentar a vacinação. Então, o CRI, ele continua existindo, continua sendo uma referência técnica, só que a gente precisa ampliar acesso. Tem estados que têm apenas um CRI só, um centro de referência de imunobiológico especial só. Então, se uma pessoa do interior quiser receber uma vacina, ele precisar receber uma vacina especial, ele não precisará se deslocar para o CRI. O estado vai ter condições de fazer uma avaliação à distância e liberar o imunobiológico, considerando que nós temos um manual que estabelece quais são as condições que tem direito de imunobiológico especial. Então, isso certamente vai ampliar o acesso. Então, a gente espera fechar o ano de 2024 com essa portaria aprovada em tripartite. Essa é a nossa meta, e a gente vai levar essa discussão agora até o final do ano. A gente fecha essa discussão com a representação do CONAS e do CONASEMS. Então, eu acho que é isso. O Ministério da Saúde está com esse desafio de recuperar as coberturas vacinais. Nós temos uma série de coisas acontecendo também. A gente tem a regulamentação do Sistema Nacional de Farmacovigilância, a gente tem a reestruturação da nossa rede de frio, nós temos, enfim, até a parte da nossa vigilância tem atuado muito. Então, assim, o Ministério da Saúde tem trabalhado muito. Há uma priorização da vacinação neste governo. A ministra Nísia é muito empenhada no processo de recuperar o PNI, e esperamos, nos próximos ao longo dos anos, acumular resultados e melhorar a cobertura vacinal. Então, Marco, eu vou passar a palavra para você e fico à disposição, tá? Obrigado. Excelente, muito obrigado, Dr. Eder. Claramente, né, todos nós e quem nos assiste, né, ficamos muito contentes aqui com essas informações, né, da dedicação do Ministério da Saúde em aumentar a cobertura vacinal e lançar mão de novas estratégias para alcançar essa população que eventualmente não está sendo ainda alcançada, né, através das estratégias que já estão aí em curso e que são, sem dúvida, fundamentais, né? Por isso, acho que é importante também, como você disse, que elas continuem, né? Mas agora que outras estratégias também sejam utilizadas, né? E a gente já tem aqui algumas perguntas, claramente algumas que são direcionadas ao senhor, né, ao Ministério da Saúde, mas eu vou convidar todos os nossos panelistas que abram as suas câmeras para que a gente possa começar o debate, mas vou iniciar, né, pelas perguntas aqui que já são mais diretamente feitas por o próprio Ministério da Saúde, né? Então, a professora Maria Odete, da Universidade Federal de Minas Gerais, ela pergunta, né, por que a vacina de herpes zoster, então, ela não faz parte do calendário vacinal, né, de pessoas com mais de 50 anos, através do Ministério da Saúde. Se você puder responder, por gentileza. Posso responder sim. Bem, obrigado pela pergunta. Olha, eu falando até como médico, sabe? Assim, eu particularmente, a gente trabalha aqui e devemos buscar isso, a incorporação de todas as vacinas disponíveis no Programa Nacional de Imunização, certo? Então, assim, não está porque a gente não quer, sabe? A gente quer, assim como a gente quer todas as outras. Queremos vacina de meningo B,
queremos vacina de chikungunya, queremos aumentar nossas vacinas de dengue, queremos DTPA para adolescente, ou seja, queremos. Só que a gente precisa priorizar. A gente está falando de um programa público que, enfim, ele tem ali que fazer alguma priorização. Quando a gente fala de prioridade, a gente coloca na prioridade aquilo que é mais crítico do ponto de vista epidemiológico. Então, veja, vamos trazer vacinas novas? Vamos, vamos. E queremos também a vacina de herpes zóster. Só que o que é prioridade no país hoje? Aí eu vou citar o que é prioridade. Vírus respiratório, e aí eu coloco aqui o vírus sincicial respiratório, que mata mais de 100 crianças, bebês por ano no nosso país, então a gente precisa colocar isso como prioridade. Arboviroses. Acho que arboviroses a gente vê a grave crise de saúde pública que o nosso país passou com a dengue. A gente tem outras arboviroses também, inclusive agora a gente tem uma vacina que está em fase de licenciamento para chikungunya, então a gente precisa colocar arbovirose como prioridade. E as meningites, porque o Ministério da Saúde não tem vacinas para todas as meningites, e a gente sabe que isso é um grave problema de saúde pública. Então, veja, se a gente não vencer essas três, fica muito difícil falar do resto, sabe? Por quê? Porque essas são as que matam mais, são as mais críticas. Eu não estou aqui desmerecendo os outros agravos, mas como a gente tem que trabalhar com prioridades, eu acho que a gente precisa olhar então para o nosso cenário epidemiológico. Então, eu acho que isso explica. Não quer dizer que não estamos buscando, mas a gente precisa seguir esse processo de incorporação olhando para as prioridades epidemiológicas. Ótimo, muito obrigado. Aqui diversos comentários, né, aqui elogiando essas estratégias, as novas estratégias do Ministério da Saúde, né? Então, a Andrea diz: CRIs descentralizada, garantia de aumento de acesso às vacinas especiais, né? Perfeito, ela dizendo. Aqui também muitos falando sobre o sistema de dados, né, a integração do sistema de registro de vacina é fundamental, né? Ao mesmo tempo, aqui a Andrea também, né, ela coloca que o CPNI tem que ser melhorado. Em horários de alto fluxo, o sistema ainda trava, identifica. Aqui também teve um outro comentário a esse respeito, se eu não me engano, sobre o sistema, né, a importância desse sistema, né, e que ele esteja cada vez mais atualizado, né. Vamos aqui para alguns comentários também, algumas perguntas. Aqui a pessoa não se identificou, né, e faz a pergunta também para o Dr. Éder: a Política Nacional de Promoção da Saúde, PNPS e PSE, podem funcionar como alicerces à promoção e sensibilização da vacinação? Acho que aí é aquela preocupação, né, de que as pessoas estejam informadas também e sejam alcançadas, né, por essa estratégia de vacinação. Olha, acredito que sim. A vacinação é uma política pública que ela tem que estar acessível para todos, certo? Independentemente da faixa etária, independentemente da classe social. Então, a gente precisa sempre aprimorar acesso e ter isso como uma política pública muito consolidada. Então, acredito que sim. E, Marco, eu queria corrigir uma indelicadeza da minha parte, porque agora que abriram as câmeras, eu vi aqui pessoas que eu considero muito. Eu queria cumprimentar a Isabela, Lorena, Renato, Lucas, tá? Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Mas são pessoas a Nancy, tô vendo a Nancy aqui. Queria cumprimentar a todos vocês que eu não tinha visto, tá? Satisfação estar dividindo painel com vocês. Bom, vou aqui passar para algumas outras perguntas aqui que foram feitas também muito interessantes, né? Então, tem algumas perguntas aqui, tanto que foram enviadas pelo Q&A como pelo chat, sobre a formação dos profissionais, né? Tanto a formação como a informação
dos profissionais. Então, como melhorar essa informação e formação dos profissionais para que eles saibam, né, prescrever a vacina para essa população adulta, né, ou para essa população com condições crônicas, né? Eu acho que talvez a Nancy pudesse começar respondendo, né, por ser professora da Universidade Federal de São Paulo. Então, obrigada pela pergunta. Eu vejo com muita dificuldade, porque quando a gente olha o curso médico, né, não tem uma cadeira de vacina, né? Um pouquinho aprende na pediatria, um pouquinho em programas específicos na medicina preventiva. Então, isso era uma coisa que a gente tinha que organizar melhor, né? No próprio grade que a gente dá de infectologia, fica no fim de cada aula, mas é aquele finalzinho da aula que você fala de vacina. Você tem que falar de todo o mecanismo fisiopatogênico, a epidemiologia, e fica para o finzinho da aula. E aí, para os alunos, isso fica muito complicado, né? Então, às vezes, só passa na pediatria e a vacinação do adulto é pouco falada. Os profissionais especificamente, então, não falando do curso médico, o risco, né, principalmente para a população adulta, é muito difícil os clínicos terem essa percepção, mesmo atualmente, do risco de algumas infecções ou de reativações e orientar os seus pacientes. Tem um estudo super recente, né, que eram pacientes cardiopatas que ouviam falar sobre vacina de gripe, até se vacinavam muito, é um estudo australiano, né? Porém, quando perguntava se o serviço de saúde que ele frequentava, ou os médicos, ou a enfermagem, falavam para ele, ah, já tomou a vacina? Um terço só tinha ouvido falar no serviço que frequentava. E a maioria não sabia dos riscos adicionais, por exemplo, de uma infecção por influenza num paciente com insuficiência cardíaca congestiva, né? Estou dando um exemplo. Então, acho que a gente tem muito trabalho a fazer, principalmente com o grupo multidisciplinar que atende os pacientes com doença crônica, porque esse é o grupo que o paciente é mais ligado. Eu acho que a gente tem um trabalho a fazer na universidade, mas tem esse trabalho a fazer com essa equipe que atende o doente crônico. E não é só o diabetes. Infecção e diabetes está na cabeça de muita equipe multiprofissional, mas coração, pulmão também está um pouco, né? Mas pacientes neuropatas e vacina, né? Paciente reumatológico e vacina. Isso a gente tem que melhorar muito. Ótimo. Muito obrigado aí para quem estiver nos assistindo, né, que puder aí ter uma influência sobre os currículos, né, dos especialistas e dos não especialistas. Acho que vale a pena, então, essa mensagem da professora Nancy. Eu gostaria de saber também a opinião da doutora Isabela, né, que eu sei que tem aí contribuído com muitas sociedades médicas que não a de imunizações, nem a de infectologia, nem a de pediatria, né, para que os profissionais sejam mais bem informados, mais capacitados nesse sentido, né? Então, doutora Isabela, quais são aí as estratégias, né, que deveriam estar mais amplamente difundidas, né, para essa preparação dos profissionais? Então, primeira coisa é apoiar tudo que Nancy falou, né? Porque sem aprender, a gente não aprende, né? Sem ninguém ensinar, a gente não aprende. E isso, eu diria, completamente deixado de lado quando a gente fala de outros especialistas. A gente já consegue, SBIN consegue, uma parceria muito grande com as sociedades. Hoje, boa parte daquelas que a gente considera que tem mais uma, né, diabetes, onco, a própria infecto, entre tantas outras, até a cardio, que era muito reticente, né, à vacina, a gente já consegue ver um movimento em relação a isso, até por conta de novas vacinas
né, que eu falei, a gente tem ainda um calendário muito básico para o adulto na rede pública. Então, esse movimento de vacinas novas chama a atenção. E tem uma coisa que, assim, também treinar o médico para saber reconhecer uma fake news. Infelizmente, quando eu falo médicos, mas todos os profissionais da saúde, mas não é aceitável que um médico não saiba reconhecer um artigo que é fake, uma informação que é fake, que não tem nenhuma, não se baseia em nenhuma evidência científica. Então, essa formação também é importante, e também negligenciada muitas vezes nas universidades, porque o médico não se vacina. Essa é a primeira coisa. Então, o médico escolhe a vacina que ele vai tomar, assim como ele escolhe, quando escolhe, a vacina que o paciente vai tomar. Bastante impactante essa sua fala, né, de que o médico não se vacina, né? Difícil da gente, né, nós não médicos, né, pensarmos nisso, né? E a importância, né, dessa formação e informação contínua, né, que tem sido aí uma missão sua e da SBIN como um todo, né, em parceria com as outras sociedades, acho que é absolutamente fundamental. Se você permitir eu Claro. complementar, Por favor. uma ação que a gente, né, começou agora recentemente, no ano passado, e que pretende continuar aí a longo prazo, foi criando um grupo intersetorial pela vacinação do adulto. São 17 instituições, a grande maioria sociedades médicas, que a SBIN traz para discutir e para ajudar na informação desses colegas, não só médicos, mas outros profissionais da saúde também. E muito provavelmente outros, a gente já tem a procura da enfermagem, de farmacêuticos, né, as suas instituições para agregar esse grupo de sociedades médicas. Excelente, excelente, muito importante informação. Muito obrigado por compartilhar conosco. Eu vou perguntar agora, aqui foi feita uma pergunta para o Lucas, né? E eu vou, além dessa pergunta, eu vou complementar também com o que a gente já discutiu antes aqui, né? Então a pergunta é: Lucas, no seu dia a dia como profissional de saúde, também como pessoa com condição crônica, qual o gap principal de no acesso às vacinas? Mas eu vou perguntar, Lucas, além disso, né, da sua experiência pessoal e profissional, né, em relação à potencial dificuldade de acesso às vacinas, né, eu gostaria de saber também, como enfermeiro, né, na formação do enfermeiro, como essa informação sobre as vacinas para quem tem condições crônicas, como isso aparece e como você, como enfermeiro, também vê toda a comunidade com a qual você trabalha, né? Se é uma comunidade que está preocupada, não está preocupada com as vacinas para essa faixa etária, né? Especialmente aqueles com condições crônicas. Perfeito, Mark. Acho que vamos por partes, né, da pergunta. Acho que o principal gap, né, é um momento muito interessante para a gente cuidar da população que tem as CCNTs, é o momento do contato com o próprio profissional, né? Então, quando a gente está ali, o enfermeiro está fazendo a consulta de enfermagem, quando um médico está fazendo a consulta, até mesmo na consulta multi, como eu falei no início, né, a gente espera tudo ficar bem, o que é muito difícil de acontecer, para daí tocar no assunto das vacinas, para daí pensar em questões secundárias, né? E aí um excelente gap que é de mudança para nossa prática é realmente pensar nesse antes do retorno que a pessoa, o combinado seja que no retorno da consulta com o médico, no retorno da consulta com a enfermagem, no segundo momento, essa vacinação já aconteça. E isso não vai acontecer de forma muito simples. É necessário que você entenda qual que é a realidade daquela pessoa que você está atendendo, onde que ela mora, e aí introduzir o assunto sobre os CRIs, né? Então, no site do Ministério da Saúde é possível encontrar
links que a pessoa vai entender qual é o CRI mais próximo, qual que é o serviço especializado mais próximo na casa dela, e realmente fazer isso em consulta. Então, mostrar para a pessoa onde que é o local, para ela ver que existem vários, nas principais capitais existem, eu falo de São Paulo, por exemplo, existem diversos CRIs, então isso facilita a pessoa acessar, então ela vê que tem um CRI próximo da casa dela, e não só isso, orientar o que que ela vai procurar lá no CRI e qual documentação ela tem que levar. Então, hoje aqui no webinar já foi discutido o que que ela precisa levar do médico, então, no relatório, contando que ela tem aquela condição crônica, e aí entregar o material. E aí eu peço licença até para falar sobre o material do próprio fórum, que foi extremamente elaborado. Não sei se o pessoal aí do suporte, Mark, consegue compartilhar no chat. É um excelente material para a pessoa entender quais vacinas ele vai ir tomar no serviço, né? Então, tem a questão da condição crônica que a pessoa tem, tem a questão da faixa etária, e aí a pessoa vai levar aquele folder, vai levar aquele material informativo que pode impactar outros membros da família, né? Que às vezes a pessoa tem diabetes, mas tem um pai que tem uma condição relacionada ao coração, uma tia que tem algum tipo de câncer. Então, essa informação que a gente fala que é algo mais orgânico, né? Então, material simplificado, existe uma versão que é tanto para os profissionais de saúde, para entender um pouco mais sobre o assunto, e para as pessoas que têm as condições, né? E aí, já entrando na questão dos profissionais da saúde, na própria, quando a gente estava falando de formação, né? Já é muito difícil falar sobre vacinas, né? Existem os blocos específicos nas universidades, que a gente fala sobre vacinação, fala tudo sobre a questão de como funciona os tipos de imunização, mas a gente não entra na alçada das condições crônicas, né? Quanto isso é importante para as pessoas que têm diabetes, para as pessoas que têm obesidade, é um tema que, para a enfermagem especificamente, nos últimos anos tem sido uma luta muito importante ganhar esse reconhecimento do empoderamento desse tema, né? Que a enfermagem lidera as principais campanhas de vacinação no Brasil, juntamente com a equipe médica e com as outras equipes, né? Os biomédicos, enfim, mas ainda é pouco falado, né? A gente não fala sobre essa questão e é importante a gente introduzir a importância, né? Que a gente não pode só cuidar da pressão alta, não pode só cuidar da glicemia alta, a gente tem que cuidar da imunização de uma forma geral das pessoas com condições crônicas. Ótimo, muito obrigado. Muito importante mensagem. Lucas, daqui a pouco eu vou chamar o Marcelo, mas antes disso eu gostaria de um comentário, tanto do Dr. Éder como da doutora Lorena, sobre algumas perguntas que foram feitas aqui no chat sobre o desabastecimento de algumas vacinas, né? Eu não sei se está acontecendo, né? Se eles gostariam de compartilhar alguma informação a esse respeito. E foi feita uma pergunta também pela Terezinha Lora sobre se temos retorno da vacina de Covid para crianças na faixa etária de 6 meses a 11 anos. Eu posso comentar, Marquinhos, a questão, de fato, a gente tem algumas vacinas que estão em falta. Eu destaco algumas delas, por exemplo, a vacina de varicela foi uma vacina. É porque assim, sempre que a gente fala de planejamento de estoque, existem muitas variáveis que não estão de pleno controle do Programa Nacional de Imunização. Isso passa desde o processo regulatório de internalização de produtos importados, fornecedores, a INCQS, gestão estadual, enfim, tem vários atores envolvidos nesse processo. Então, é uma cadeia que, eventualmente, se há algum problema, isso pode causar desabastecimento na ponta. E por mais que o PNI faça o seu devido planejamento, isso pode acontecer. Então, por exemplo, a varicela é uma vacina que ela está em falta no país. É algo que se arrasta do ano passado por um processo foi um processo regulatório por alteração na produção e depois verificação de segurança do produto, que fez com que houvesse um comprometimento do abastecimento a partir dessa necessidade de verificação. A gente passou a não poder utilizar a vacina que estava contratualizada. Então, o que o Ministério fez foi buscar outros fornecedores enquanto aguardava essa liberação de lotes. A questão é que vacina não é algo que a gente acha na gôndola do supermercado. A gente tem todo um processo que demora a produção, enfim. Então, por isso que houve aí a retomada gradual
da possibilidade de uso das vacinas que a gente já tinha contratualizado com a chegada de novas vacinas. Então, até o final deste ano, a gente normaliza o suprimento de vacina de varicela. Outro exemplo de vacina que está em falta, que foi a vacina de meningite C, que o laboratório produtor, que é a vacina que a gente faz para as crianças, o laboratório produtor ele não cumpriu ele não cumpriu, não, assim, o cronograma teve um atraso, enfim, as entregas tiveram atraso, e o Ministério da Saúde, para não deixar as crianças desabastecidas, nós fizemos ali a substituição da vacina meningo C pela meningo ACWY, que é outra vacina que cobre os mesmos antígenos oferecidos para a criança pela vacina que está em falta, para não deixar que as crianças fiquem desprotegidas. Mas a gente está com esse problema para resolver com o laboratório produtor. E de fato, vacina para COVID em crianças, a apresentação que nós recebemos, ela não pode ser utilizada em criança. E aí agora a gente está chegando essa semana no país os frascos de vacina que pode ser utilizada, vacina de RNA mensageiro que pode ser utilizada para as crianças, e logo a gente vai normalizar os estoques da vacina de COVID para as crianças. Sem contar que a gente já tem um novo contrato com novos fornecedores para garantir o abastecimento da cepa mais atualizada da vacina para as crianças no Brasil. Bom, muito bom, muito importante ter essa atualização. Doutora Lorena, gostaria de fazer algum comentário no CRI? Existe alguma informação específica? Então, como o Éder, né, falou, a gente, né, está de fato com alguns desabastecimentos por essas questões aí, né, que fogem da nossa vontade, da nossa alçada, mas que de fato impacta, né, em algumas situações. Por exemplo, a varicela, agora nesse momento que é a época de sazonalidade, né, da varicela, a gente está às vezes substituindo pela tetravalente, né? Então a gente está priorizando aqueles pacientes que têm uma situação de vulnerabilidade maior. Mas eu queria comentar sobre a outra pergunta anterior, né, que os painelistas comentaram sobre como aumentar, né, essa informação e como chegar a maior acesso. Eu acredito que também uma das questões, né, além da educação e informação, lá no meu CRI passam residentes da pediatria, da infecto adulto e infecto pediatria. Então, rodam em torno de 60 residentes por ano no CRI, que isso dissemina, né, a informação para as outras especialidades, nos hospitais, escolas, que eles rodam, né? Que eles não rodam só no hospital onde está o CRI. Uma outra também condição que eu vejo com muito bons olhos, que começou no Espírito Santo e que a gente está tentando fazer aqui em Goiás, é conversar com a divisão farmacêutica, onde há a distribuição desses medicamentos que os pacientes com condições crônicas recebem gratuitamente do SUS, que solicitasse ali o cartão de vacina e fosse um dos critérios para que esses pacientes ganhassem a insulina, ganhassem o antipertensivo, que tivesse ali também seu calendário de vacinação em dia, que a gente estaria aí fazendo também uma atenção primária muito importante e atingindo ali quem não está. Até já conversei com a gestora aqui de Goiás e a lei não possibilita que haja proibição de entrega sem o cartão de vacina em dia, mas que pelo menos aquele paciente, aquele médico assistente daquele paciente, lembre-se de prescrever, né, as vacinas para aqueles pacientes com essas condições. E com essa notícia, né, que a gente já está sabendo que o Éder trouxe aqui da descentralização do CRI, eu acho que vai ser a cereja do bolo da gente conseguir chegar, né, essas vacinas aos pacientes que precisam. Com essa descentralização, acredito eu que a gente vai conseguir expandir e conseguir fazer essa adesão para esse público tão vulnerável e tão susceptível. Excelente, muito obrigado pela contribuição, Lorena, e pela sua ação, né? Aí acho que essa, né, essa,
associação, né, entre o acesso à medicação da pessoa com a condição crônica, né, e a verificação ali da carteira vacinal, né, dessa pessoa, realmente é uma ótima ação para aumentar a cobertura vacinal. E o Marcelo e o Renato, acho que gostariam também de fazer comentários a esse respeito. Marcelo, se você quiser começar, depois eu chamo o Renato na sequência, por gentileza. Tá. Não, obrigado, Mark. Não, eu queria fazer um comentário sobre esse ponto aí da educação profissional, inserir o tema vacinação, que é muito importante. Agora, tem uma coisa que eu tenho observado muito dando aula, inclusive dando aula para profissionais da atenção primária à saúde, médicos, enfermeiros, nesse tema de vacinação. Mesmo quem trabalha com vacinação, como a gente, não sei se é porque a gente tem um histórico de uma adesão muito grande à vacina, uma época que basicamente falava, ah, olhava o cartão, solta isso, a pessoa ia lá e completava. E depois a gente passou por todo esse fenômeno hoje que a gente vê de desconfiança em relação à vacina, etc. Que um ponto importantíssimo de se trabalhar na formação dos profissionais, mas acho até que hoje como um tópico de educação continuada para os profissionais que já estão atuando, seja em atenção primária, na saúde pública, seja na privada, é como abordar hesitação vacinal. Eu vejo que boa parte das pessoas, entre os profissionais, ainda olham para as pessoas como ela é totalmente aderente a vacinas ou está mais próxima desse polo, ou ela é antivax e está mais próxima desse polo. Quando, na verdade, a gente tem um espectro gigantesco entre esses dois polos. E eu vejo nas aulas, é muito difícil as pessoas entenderem. Muitas vezes as pessoas assim, explodem a cabeça quando entendem esse conceito e começam, então, a desenvolver abordagens mesmo, né, para conseguir lidar com tudo que aparece, que é isso que aparece hoje comumente, né? Esse nome de hesitação são pessoas em diferentes estágios aí em relação à confiança versus resistência às vacinas, né? Então, eu acho que esse é um ponto fundamental para a gente conseguir lidar com essa nova realidade que veio e que é uma nova realidade que a gente vai ter que aprender a lidar com ela, com certeza, se a gente quiser aumentar as coberturas vacinais. Obrigado. Muito obrigado, Marcelo. A gente tem aqui diferentes questões aqui. Eu gostaria de perguntar, aproveitar para perguntar também para o Renato, né? Depois também um comentário, vou pedir para o Éder sobre o aplicativo, né? Então aqui tá se pedindo para falar, né? Então como essa integração dos sistemas, né? Para que todas as doses, né, que o indivíduo receba de vacina, elas sejam computadas, né? Então, como isso tem acontecido, pensando aí que o indivíduo ele pode receber a dose de vacina no sistema privado, né? E receber uma outra vacina no sistema público, né? Isso, hoje em dia, essa integração já é feita. Funciona bem para que se possa fazer o levantamento da cobertura vacinal dos indivíduos. Por gentileza, doutor Renato, se puder comentar. Não, acho que esse é um grande esforço, né? Apesar da grande maioria das doses no sistema no Brasil serem aplicadas no sistema público, a migração dos dados das doses aplicadas no sistema privado e a contabilidade dessas doses na cobertura vacinal é fundamental. Nós tínhamos um grande vazio nesse cenário. O Éder vem trabalhando fortemente nessa integração do sistema privado. Fica aqui nosso reconhecimento, Éder, porque sempre houve uma grande dificuldade. Você topou enfrentar o desafio obviamente, de toda a informação, né, do roteiro de formação da migração para RNDS de todas as doses aplicadas. A gente caminha para um futuro, provavelmente, onde nós tenhamos um informativo de vacina de todos os adultos, né? Daqui uma década ou duas, outra geração, a gente caminha para a gente ter esse sistema de vacinação online para ser acessado por qualquer um, porque é comum a perda de extravio de vacinas feitos em qualquer circunstância. Então, a formalização desses serviços privados de vacinação, obviamente,
estar linkado com o sistema de informação do Ministério, as doses todas serem computadas e migradas para o sistema, é fundamental para essa contabilidade, e não só para a gente ter a reconhecimento da pessoa que foi vacinada, e não a contabilidade, que a gente já avançou muito no calendário de vacinação da criança. A gente hoje tem o registro nominal das doses aplicadas, mas a gente precisa avançar mais do que isso. O CPF de cada um, ter todas as clínicas privadas ou públicas com registro dessas coberturas. Então, nosso sonho ainda é maior, que a gente possa ter esse aplicativo com lembrança de próximas doses, para ele ser convocado, porque muitas vezes o calendário, a taxa de o abandono do calendário vacinal acontece por esquecimento, né? Porque é antivacina, porque não quer, porque não lembrou, não sabe. Então, você ser lembrado com essas ferramentas ou digitais é fundamental para um processo. Então, esse é um processo longo de crescimento e que vem crescendo, vem amadurecendo, com todas as dificuldades de um país continental como o nosso, com dificuldades de sistemas de municípios, de estados, de clínicas privadas, de internet, enfim. Mas é um avanço que precisa ser contínuo e a gente está começando a caminhar nesse sentido. Eu tenho certeza que a gente deve chegar lá com uma política contínua e de longa data para que isso tudo se estabeleça de forma definitiva no país. Ótimo, muito bom. Doutor Éder, se quiser comentar. Não, eu acho que o Renato, obrigado, Renato, pelo reconhecimento, mas o Brasil, ano passado a gente fez um movimento para fazer com que todas as doses, não só as doses da Covid, mas todas as doses fossem para a Rede Nacional de Dados em Saúde. A Rede Nacional de Dados em Saúde, ela integra bases de dados usando uma variável de referência. E a variável de referência é o CPF. Então, a partir da rede nacional, a gente consegue misturar bancos, por exemplo, bancos de vacinação com bancos de cadastro com bancos de vigilância, por exemplo. Então, só que para agora a gente trabalha na padronização. Então, por exemplo, no SUS, nós temos o CPNI, que é um sistema do Programa Nacional de Imunização, que tem que ser usado fora da atenção primária. E temos o eSUS, que tem o prontuário eletrônico do cidadão, que é usado na atenção primária. Então, nós alinhamos o CPNI e o eSUS para eles falarem a mesma língua e mandar para a RNDS. Então, isso já está acontecendo. Tem municípios que têm sistemas próprios. Então, a gente trabalhou para que houvesse uma padronização da regra do sistema próprio para que ele mandasse para a RNDS. E agora ele vai passar a mandar direto para a RNDS. E o setor privado, ele tem dois caminhos, que é ou ele usa o CPNI, que é o sistema do Programa Nacional de Imunização, que é de graça, ou ele integra o seu sistema da clínica direto na Rede Nacional de Dados em Saúde, só que usando as regras estabelecidas pelo Ministério da Saúde. O que a gente observa é que há uma cada vez mais uma aceitabilidade maior das clínicas privadas com a RNDS. Então, a gente tem aumentado cada vez mais o registro de doses aplicadas no setor privado na Rede Nacional de Dados em Saúde, o que tem contribuído com a cobertura vacinal do país como um todo. E também o dado do vacinado fica disponível no meu SUS digital. Só que a tendência é isso aumentar, porque os municípios, eles conseguem ver quem está mandando. Então, a gente acha que há uma no território, há uma pressão para que o setor privado mande as doses para o público. Isso é algo. Eu acho que o próprio mercado vai se regular, porque o cidadão vai querer ver a dose dele no aplicativo do Ministério da Saúde. E agora que a gente consolidou a base, a tendência é agregar serviços, né? Então, por exemplo, a gente já tinha a certificação da Covid. Então, a gente vai evoluir para uma certificação de caderneta em dia, considerando as crianças que já começaram nesse esquema. A emissão de certificado internacional de vacinação da febre amarela. Isso vai ser tudo feito pelo aplicativo do Meu SUS Digital. Então, o setor privado que não integrar, ele vai ficar fora desses serviços. Então, ele vai acabar, o cidadão vai acabar procurando serviços que está devidamente integrado. Então, eu acho que o futuro é bastante promissor no sentido de ter todas as informações lá. E a RNDS, ela é integrada à Receita Federal, ao GovBR. Então, a gente começa a ter uma integração com todos os sistemas do governo brasileiro. Então, assim, é uma evolução que eu acho que tende a trazer bons frutos. Já está trazendo, mas tende a trazer melhores frutos para o futuro.
Excelente, realmente é uma notícia aí muito animadora, né? Acredito que a doutora Lorena também, né, aí comemore, né, a possibilidade das pessoas que precisem do CRI, né, eventualmente também sejam aí, né, tenham esse acesso, né, e saibam da vacina que elas precisam, né, e que a vacina que elas já tomaram e ainda não tomaram, né, e ainda precisam receber essa imunização. E acho que é uma forma de ampliar de forma bastante importante, né, e racional aí essa cobertura vacinal em todas as faixas etárias, né, ligadas ao CPF do cidadão. É excelente. Bom, nós estamos já nos caminhando para o fim, né, do nosso evento de hoje, e por isso eu vou resgatar aqui a nossa pergunta do debate, né? A pergunta do debate é a seguinte: quais estratégias podemos empregar juntos para ampliar o conhecimento da população, levando ao aumento da cobertura vacinal de adultos? Então, juntos aqui, eu vou enfatizar que as diferentes instituições aqui representadas, né, pelos nossos panelistas. E então vou pedir para que cada um deixe uma mensagem aí breve, né, de compromisso com esse movimento, né, que a gente espera aconteça para que essa população esteja cada vez mais imunizada, né, com as diferentes vacinas que a gente sabe que são fundamentais para uma aí pro pro um, uma idade adulta, né, e uma idade que cada vez se estende mais, mas que seja saudável, né, através aí dessas vacinas que são recebidas. Então, vou pedir para inicie então o doutor Éder Gatti, do Ministério da Saúde, por gentileza. Gostaria de agradecer ao fórum pelo convite. Sempre contem sempre com o Ministério da Saúde. Agradecer a todos os painelistas, meus colegas de painel, pela presença de vocês. É sempre uma honra estar com vocês. E bem, eu acho que temos um a pergunta, ela é um grande desafio, né? Eu acho que o Ministério da Saúde tem que lançar estratégias para atingir o objetivo contido nessa, né, nessa questão, porque ela traz um objetivo. A gente precisa disseminar o conhecimento e ampliar o acesso. Então, a gente tem trabalhado com isso através de capacitações, o microplanejamento e todas as reformas que a gente tem feito no PNI. Nós também estamos abertos a sugestões da sociedade civil, certo? Então, assim, se a sociedade civil organizada, a sociedade de especialidades, sociedades científicas, o PNI está à disposição. E quer sempre estabelecer o diálogo, porque a gente consegue crescer juntos. Então, agradeço pelo convite ao evento. Obrigado. Nós agradecemos. Muito obrigado, doutor Éder. Agora, a doutora Isabela Balalai, da Sociedade Brasileira de Imunizações, por gentileza. A Sociedade Brasileira de Imunizações, desde o seu início, buscou justamente a parceria, a troca de informações, né? A gente é uma especialidade, entre aspas, né? Porque não é uma especialidade, mas, enfim, a gente é focado, nesse tema da vacinação, da importância da vacinação, e com isso conseguimos, através de parcerias, fomentar essa discussão entre outros, especialistas. Eu acho que a gente precisa que cada um, seja da enfermagem, farmacêutico, o médico, inclua as imunizações em todos os seus eventos, congressos, e que busque levar essa informação. E que a gente também brigue, entre aspas, pela inclusão obrigatória desse tema na formação de cada um desses profissionais da saúde. Queria agradecer muito, muito bom estar com o Éder aqui. Eu até citei Éder você na minha apresentação, mas você não está. E todos os colegas aqui, todos os amigos e grandes, brigões pela vacinação. Obrigada.
Muito obrigado, doutora Isabela. Doutora Lorena Diniz, do CRI de Goiás, por gentileza. Bom, também só queria agradecer, né, o convite mais uma vez de estar aqui junto com esses amigos e colegas, né, que fazem parte desse painel e que brigam, né, como a Isabela falou, pela ampliação aí da cobertura vacinal pelo país, né? Também parabenizar o Éder pelo brilhante trabalho frente ao Ministério da Saúde. E a gente está aqui, eu já falo que a gente tem que ter multiplicadores de informações, né, da importância da vacinação aí para toda a população. Vacinação não tem idade, né? Ao nascer, ao envelhecer, a gente precisa de vacinas. E eu utilizo muito meus pacientes como multiplicadores. Todos os pacientes que chegam lá no CRI, às vezes eles chegam com, ah, favor atualizar o cartão vacinal. Eu entrego um papelzinho falando, ó, entregue isso aqui para o seu médico, que ele vai saber na próxima vez, tanto para você quanto para outros pacientes, o que ele precisa prescrever. Mas tudo bem se ele continuar prescrevendo assim, que a gente vai orientar direitinho aqui no CRI. Mas isso no CRI, né? Como precisa de uma indicação e uma orientação para receber esses biológicos especiais, então a gente tenta usar os pacientes como multiplicadores para chegar a informação aí nos seus médicos assistentes. Além, né, do que já foi falado aqui, de colocar como pauta nas universidades, nas residências médicas, a passagem do residente e do interno ali, numa sala de vacinação, para saber de fato a importância na prática, né, da vacinação. Meu muito obrigada aí pela participação pela tarde de hoje. Muito obrigado, nós agradecemos. Doutora Nancy Belei, professora da Unifesp, por gentileza. Obrigada também da participação de estar aqui com colegas e pessoas tão atuantes. Eu acho que a gente tem que difundir pelo exemplo, como já foi dito aqui, né? Eu tenho passado, quando eu passo visita ou quando eu discuto um caso com colegas, ou mesmo com os pacientes do consultório, eu mudo um pouco a anamnese. Então, eu começo a anamnese e falo, bom, está tomando o quê? Quais as medicações e as vacinas? Porque senão a gente deixa a vacina para o fim. E a vacina é prevenção, a prevenção tem que vir antes, né? Então, acho que a gente perguntando, a gente falando, a gente passa esse modelo, vai passando esses exemplos, né? E principalmente lembrar da equipe multidisciplinar, né? Quem fica com o paciente é o técnico, não é nem enfermagem, é o técnico de enfermagem. Então, se a gente falar disso com esses colegas que atuam de perto, né, e na atenção primária e nos serviços também hospitalares, eu acho que a gente consegue melhorar, né? É um passo, é um caminho. Ótimo, muito obrigado. Dr. Marcelo Freitas, da GSK, por gentileza. Obrigado, Mark. Obrigado a todos os panelistas, o time maravilhoso, essa discussão excelente que nós fizemos hoje, né, Mark? Puxar sempre que espero que esse webinar tenha movimentado as pessoas em direção a fazer alguma coisa, né? Olhar não só aquela coisa de educação para ação, né? Mas que tem que ter uma ação junto, né? Mas sejamos profissionais de saúde, sejamos usuários do serviço de saúde, que a gente olhe para as nossas cadernetas de vacinação, que a gente verifique como ela está, o que que está faltando, não só em relação à faixa etária, mas se a gente tem condições crônicas, condições de saúde também que nos colocam numa situação que a gente deveria se vacinar, olhar para isso, olhar para os nossos colegas, fazer um trabalho dos nossos serviços, né? E quando a gente entende a importância da imunização de adulto, né, acho que a gente tem que ficar diferente, a gente tem que se portar diferente, a gente tem que advogar por isso, né? Sair advogando por isso aí. Porque a gente sabe que é uma necessidade ainda não atendida muito grande que a gente tem por conta, infelizmente, ainda das baixas coberturas. Obrigado, tá? Um abraço a todos. Obrigado, Marcelo. Convido agora o Dr. Renato Kfouri, da Sociedade Brasileira de Imunizações e da Sociedade Brasileira de Pediatria. Obrigado, Mark. Parabenizar vocês mais uma vez aí por essa sessão importante, como vocês conseguem agregar tantos atores importantes na vacinação de pacientes portadores de doenças crônicas, que, como foi dito aqui, é uma população que cresce
E a gente precisa ter esse olhar para o idoso, para aqueles com comorbidades, e não só nas nossas calçadas com mais acessibilidade, não só nas instituições de longa permanência, que eles não têm para serem cuidados, uma população que envelhece, não só para cuidadores, né, especialistas, gerontólogos, para cuidar desses indivíduos. E a vacinação é parte desse cuidado de saúde integral de uma população que envelhece e que, infelizmente, a gente tem no país uma dificuldade muito grande de enfrentar essa questão numa velocidade que ninguém imaginava que a gente fosse avançar com esse etarismo que cresce cada vez mais aqui entre nós. Então, falar de vacina, falar de prevenção, evitar hospitalizações, evitar doenças, isso reflete no sistema de saúde como um todo, reflete na saúde, na qualidade de vida individual e em saúde pública. E a gente precisa mudar o mindset, mudar o modo de ver quando se fala em vacinas, que vacinas é durante todo o ciclo de vida. Essa é uma das grandes fortalezas hoje do programa de ampliado da Organização Pan-Americana de Saúde, entendendo que a vacinação é para todo o ciclo de vida da criança, do adolescente, da gestante, do idoso, e que a gente precisa fomentar cada vez mais nos dois braços que são fundamentais. Na formação dos colegas, que tanto foi dito aqui, é inadmissível hoje alguém que trate um obeso, um cardiopata, um idoso, um paciente renal crônico e não aborde a questão da vacinação. A pessoa ter um vírus sensicial, ter uma pneumonia e vir a falecer e prejudicar a sua autonomia porque adquiriu uma infecção, é evitável por uma vacina. E que, nesse sentido, caminhar também com a comunicação, com a população, com os pacientes, que vocês muito faz bem, o terceiro setor, a associação de pacientes, e não podemos deixar de esquecer que muitos desses indivíduos são tratados aqui pelos agentes comunitários de saúde, então são tratados dentro do país por outros agentes que precisam, na estratégia de saúde da família, estar todos integrados nesse grande movimento. Eu acho que esses eventos como esse só nos fazem avançar nesse sentido, mas o caminho é longo, mas eu sou esperançoso, eu acho que isso a gente chega lá com o trabalho de tanta gente boa, que eu tive o prazer aqui de conviver nesse painel aqui, Isabela, Lorena, Nancy, Marcelo e Éder, grande prazer, parabéns novamente para você, Marcos. Muito obrigado, Renato. Por gentileza, Lucas Xavier, Faltou jovem líder agradecer da. ao Lucas. Lucas, parabéns também, obrigado pela presença. Jovem líder da Federação Internacional de Diabetes, enfermeiro, e muito caro aqui a nós no Fórum CCNPs. Marcos, queria agradecer mais uma vez o convite do fórum, por proporcionar esse espaço de discussão que deveria ser mais importante, mais relevante na nossa área da saúde, né? E acho que fico bastante contemplado com todas as falas que tiveram no encerramento aqui. E aí, convidar todos os profissionais da saúde, como o Renato disse, né, que estão ali na capilaridade, que estão em contato com as pessoas que têm as condições que não são transmissíveis. E aí convidar os profissionais da saúde a abordarem, a educarem as pessoas da importância, né, da imunização daquelas condições que são transmissíveis, né, que a gente consegue evitar, né, a gente consegue diminuir os riscos através da vacinação. Então, não só explicar o porquê é importante cuidar do diabetes, não só explicar porquê é importante tomar a medicação da hipertensão, mas explicar que a vacinação é importante também para a pessoa de forma lúdica, né, porque o Brasil tem diversos Brasis dentro do Brasil, então a gente precisa entender a realidade da pessoa que a gente está atendendo e explicar que a vacinação realmente ela é necessária e combater aquela informação que muitas vezes chega através de celular, através de redes sociais, que a pessoa não sabe muito bem, né, se aquilo é verdade ou não. Então é sentar e conversar com a pessoa, que é um trabalho bem pequeno, né, que foi perdido nesses últimos anos, que a gente precisa começar a reconstruir, né, para ganhar esse espaço aí que foi perdido dos profissionais da saúde. Ótimo, muito obrigado, Lucas. E nós, como Fórum CCNPs, né, ficamos muito contentes, né, com esse compromisso aqui tão forte, né, de instituições aí relevantes, profissionais absolutamente competentes de destaque, né, em todo o país,
né, que realmente acreditam, entendem e lutam pelo aumento da cobertura vacinal para que a gente tenha uma população muito saudável. Então, muito obrigado. Eu agradeço, né, com muita alegria por esse nosso evento de hoje, né? Acho que um evento que a gente pôde avançar tanto e discutir temas tão importantes. E agradeço a todos que nos acompanharam durante essa tarde e um agradecimento especial aos nossos e às nossas panelistas de hoje, que foram absolutamente excelentes. Uma ótima noite a todas e todos.